fui eu que escolhi a PUC, foi a PUC que me escolheu. Até o último estágio que eu consegui, eu liguei, falei, vocês estão precisando de estagiário? Me falaram assim, que ano você tá, em que faculdade você estuda? Eu falei, tô no quarto ano e estudo na PUC. Falaram assim, então tá, vem já fazer uma entrevista com a gente. Eles nem pediram meu currículo nem nada, só por falar que eu estudo na PUC, eles pediram pra eu fazer uma entrevista, eu já fui contratada, no outro dia já tava trabalhando. Porque só a PUC é a PUC, né?